Fala galerinha, tudo bem? Nós estamos aqui meia lua na BGS 2018, agora no stand da Razer para falar aqui com o João, diretor da Razer Brasil. Tudo bem, João? Prazer. Prazer, Bruno. Obrigado pela presença, primeiramente. A gente que agradece a oportunidade de estar aqui com vocês, é sempre um prazer. Então, João, primeiro eu gostaria de saber, a Razer está trazendo alguns produtos aqui para feiras de demonstração. Queria que você falasse um pouco mais sobre esses produtos e o que vocês esperam em relação a eles. Cara, primeiramente, eu acho que eu tenho que falar do Razer Phone 2. Do telefone. Snapdragon 845 é o processador que equipa ele. A gente mantém aquela tela de 120 Hz que faz a diferença pro gamer jogar com mais nitidez, precisão, ter um tempo de resposta muito mais interessante. Alguns pontos negativos que o pessoal colocou, como a falta de carregamento wireless, não ser a prova d'água. Da primeira versão, a gente agora não tem mais isso. Ele vem com certificado IP67, ele tá à prova d'água, carrega por indução. Fizemos em parceria com a THX as duas caixas de som dele. Fantástica a tecnologia também do Dolby Atmos. E o mercado mobile cresce muito, né? O gamer mobile, o gamer até profissional mobile, o eSports mobile vem crescendo muito. Temos jogos como Fortnite Mobile, PUBG, Free Fire, tantos outros. E você ter um celular, um aparelho que te garante o máximo de desempenho faz muita diferença. Então esse é o nosso grande lançamento, que tá presente aqui na minha mão, Razer Phone 2. A gente tá lançando alguns produtos também que vem para console, que é o Raiju, é o controle para PlayStation 4 e PC via Bluetooth. Então você pode usar com fio ou sem fio. É um controle que traz a nossa tecnologia Chroma, tecnologia de cores que faz a integração de jogo com o periférico tão conhecida no PC, a gente traz para o console. Duas versões, tem o Raiju Ultimate e o Raiju Tournament, ambos já vão estar disponíveis no final do mês que vem aqui no Brasil. Muito bacana. E assim, aproveitando que você já abriu aqui o espaço para falar do Chroma, a gente viu ali embaixo um espacinho Show Chroma Experience. O que é esse espaço e o que os visitantes aqui da feira podem esperar, tanto da questão Chroma, que a Razer trabalha muito bem com cores, claramente estou vendo aqui do lado o celular, lindo. E como que é o espaço? Como que está funcionando? Bom, Chroma Experience é uma sala aberta ao público, a gente tem uma fila, logicamente, que mostrar o que é a imersão. Imersão do gamer com jogos, né? Então, o que a gente faz? A gente tem a tecnologia Chroma, nossos periféricos, mouse, teclado, mouse, pad, fone de ouvido, todos têm iluminação com 16.8 milhões de cores personalizáveis, que fazem uma interação com os jogos, Overwatch, Fortnite, tantos outros. Fazem interação também com música. Tem vários aplicativos hoje disponíveis para o Chroma. A gente é parceiro de longa data da Philips. No Brasil já existe a lâmpada Philips Hue. E nessa sala Chroma Experience a gente tem todos os periféricos da Razer, um baita PC montado pela Pichal e tem também as lâmpadas da Philips. Então a gente consegue fazer essa imersão que a gente tanto busca, com que o gamer vá lá e sinta qual que é a diferença de você jogar com uma tecnologia Chroma imersiva e jogar sem essa tecnologia. É muito diferente. Vale a pena conferir se você estiver por aqui pela feira. Dá uma passadinha lá. A fila estava bem tranquila quando a gente foi. Esperamos continuar assim para você conseguir testar o mais rápido possível. Mais um produto também que eu considero algo como novidade no mercado é o nosso fone de ouvido Razer Nari Ultimate, que está na sala Chroma, tem a tecnologia Chroma, uma parceria que a Razer fez com a empresa alemã Lowfelt, tecnologia HyperSense. Então o som ele vibra também junto com o jogo, o fone de ouvido vibra. É algo que não existe em nenhuma outra marca, não precisa de nenhum jogo específico, então ela faz toda a emulação. E você jogar com esse fone, eu até convido vocês a testar depois, é um grande diferencial, é muito legal. Agora então, já mudando aqui um pouco o assunto, a gente viu, né, que aqui do lado, no stand, na parte de apresentações, direto a galera chama o público pra dançar, repetir a dança do Fortnite, e aí quem ganha leva uma premiação. Também tem alguns computadores, além da sala do Chroma Experience, pra galera testar, ver direito os produtos. Quais outras atrações, além, né, dessa interatividade com o público, vocês estão trazendo aqui pra feira? Cara, a gente tá trazendo nossos streamers, vem Gordox, vem o time da MBR, muita gente famosa, o Gaules, faz meet and greet, a gente faz alguns mini torneios ali na frente, valendo alguns prêmios. A gente procura entreter e ter essa relação que a gente sempre teve muito próxima do público. A gente fala que essa é a semana mais importante do ano para a Razer, porque a gente consegue mostrar aqui a qualidade dos nossos produtos e o grande diferencial para o público. Agora, acho que mais um assunto interessante aqui que a gente teria para tratar com vocês é que recentemente a Rift está integrando a Razer. A gente queria saber de vocês o que a gente pode esperar dessa junção, quais benefícios nós, gamers, consumidores, podemos ter com isso. A Rixt virou uma empresa Razer, né? A Razer adquiriu a Rixt. Certamente vamos ter algumas mudanças, mas a forma de pagamento, a abrangência da Rixt vai continuar sendo a mesma. A gente vai manter a mesma equipe aqui no Brasil. Eu acho que só melhorias, né? Então, Razer junto com Rixt, eu acho que não tem como não ter um grande sucesso. É uma grande companhia e uma companhia de renome, que nem a Razer, adquirindo a Rixt. Então, acho que realmente essa parceria tende a render muitos frutos, né? Sim, esse é o nosso objetivo, é conseguir chegar no público brasileiro, oferecer os melhores meios de pagamento. Está sempre
disponível nos pontos de venda, online, e ser bem acessível. Acho que então é isso. João, muito obrigado pela entrevista. Gostaria de dar alguma última palavrinha pro nosso público, então. Cara, pra vocês, obrigado pela presença. E pro público, eu peço que venha visitar a gente aqui, venha testar os produtos, e a gente vai estar aqui disponível pra explicar um por um. Então, gente, é isso. Ficamos aqui, então, no stand da Razer. Muito obrigado e um abraço a todos. Tchau.